vocês? Eu espero que sim, começando mais um vídeo aqui por Paris. E hoje a gente veio andando lá do nosso hostel até o bairro de Marais. A gente parou no meio do caminho pra visitar um mercadinho que parecia ser bem pequenininho e local. E é muito gostoso andar pela cidade quando ela tá acordando, sabe? Ver os velhinhos na rua, as pessoas caminhando, abrindo os seus comércios, é muito gostoso. Hoje é sexta-feira 13 e o que aconteceu? Quer dizer, o que aconteceu com todo mundo dessa cidade? Os metrôs, trens e a maioria dos ônibus parece não estão funcionando hoje. Então a cidade está um caos, muito trânsito. E aí a gente vai ter que andar para todos os cantos, né? Fazer o quê? Tá tudo certo, vai dar tudo certo. A gente agora tá na Place de Vosges. Provavelmente meu francês não é tão bom assim para falar com a pronúncia certa, mas essa é a praça mais antiga da cidade de Paris, que ainda está, né, intacta e aberta ao público. Ela antes era chamada de Praça Royale, porque era uma praça dedicada à monarquia, ao rei da França, tudo mais. E ela fica aqui entre o terceiro e o quarto arrondissement, que são os bairros, né? Paris é dividida em 20 arrondissements e o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, até o quinto, mais ou menos, é o centro da cidade. Quanto mais se distancia, quanto maior é o número do arrondissement, mais distante ele vai ser do centro da cidade de Paris. E isso é muito legal você ter em mente e estudar um pouco esse mapa sobre os arrondissements, porque é isso que vai te ajudar na hora de criar o seu roteiro. Então você faz um arrondissement por dia e fica muito mais fácil. Claro que os principais são esses ali que eu citei, que são os bem centrais. Mas quanto mais tempo você tiver na cidade, mais você vai poder explorar a Paris, né? Essa praça é linda e agora a gente descansou aqui um pouquinho. Eu tô de cachecol, não porque tá tão frio assim, mas porque eu acordei com uma dorzinha de garganta. Vocês já estão acostumados, né? Quem tá aqui há mais tempo sabe que é normal a Michelle viajar e sempre ficar doente nos primeiros dias, porque é muita mudança climática, é muita coisa rolando. Mas vai ficar tudo bem. Olha quem tá aqui do meu lado. Eu. Yay! Gostou da praça? Muito fofinha. Linda, né? Linda, linda. A gente chegou aqui e a Bruna... Ah, eu lembro! A gente viu vlogs que tinha essa praça. Uhum. É sempre assim, a gente assiste tudo antes, pesquisa tudo. Aí quando a gente chega, já se familiariza. Já sabe, já. Tá, o Museu Comna Jay ou Jai, depende do seu francês, tá aqui na tela aparecendo. É um museu gratuito, dentro de uma casa, e tem muitas pinturas, esculturas, obras do século XVIII, e principalmente falando um pouco sobre o iluminismo e essa época, como que começou, como é que era Paris, a cidade, durante esse período. É muito legal porque esse museu, ele tem toda a coleção de Ernest, que era um cara bem rico da época, que tinha uma loja gigantesca e tudo mais. E ele, quando morreu em 1928, ele doou, assim, deixou na escritura dele que esse espaço aqui, esse prédio gigantesco, e tudo que estava dentro da casa, todos os quadros, móveis e tal, seriam doados à cidade de Paris para virar um museu. É um museu muito bacana de visitar, você se sente realmente dentro de uma casa do século XVIII. E é tudo muito aconchegante, silencioso, não tem, tipo, sei lá, tinha umas 10 pessoas no máximo. E o museu tem 3 andares, então tava todo mundo bem disperso, assim. E é de graça, então se você quer fazer algo mais fora do roteiro aqui em Paris,
essa é uma das dicas que eu tenho pra vocês desse museu lindo. E se você gosta mais de ver as casas naquela época e se imaginar vivendo nessa época, acho que você vai gostar muito. Aqui no bairro de Marré tem o Ladu Falafel, que é um dos restaurantes mais conhecidos quando você pesquisa no Google sobre lugares para ir aqui para comer alguma coisa. E esse restaurante de falafel, ele ficou conhecido por conta do Lenny Kravitz ter visitado uma vez e ter postado, e eles colocarem a foto lá na frente, na fachada. Não sei se é o melhor de Paris, todo mundo ama e todo mundo recomenda. Mas vamos testar. A gente pegou o vegano, que é o de falafel. É, todos os molhos são veganos, porque é feito à base de gergelim e tahine. Ele só falou que a gente deveria pedir sem a berinjela frita, porque eles fritam a berinjela no mesmo óleo que fritam o frango. Eu acho até melhor não pedir nada de fritura, porque eu não gosto muito de comer fritura quando eu tô viajando. Mas é isso aí, vamos experimentar. Enquanto é só salada. Molinho é bem bom. É bom? Um gostinho especial. De tipo, não sei se é canela, mas tem várias especiarias assim. Bem bom. E ele custou 6,50 ou 7 euros, alguma coisa assim. Mas vale a pena, e ele é gigantesco, e a Bru, a gente vai comer esse aqui. E a gente comeu o nosso falafel em um jardim que fica perto da rua ali, movimentadíssima, cheia de outros restaurantes árabes. E aí, Bru? Cara, eu gostei muito. Muito delicioso, né? O molho de tahine eu achei muito bom. O tempero do bolinho. É. Olha, bastante especiaria, bem diferente, assim, eu achei muito bom. Muito gostoso. Quem não é vegano tem outras opções também, com porco, frango, bife e tal. Mas pra quem é, eles separam tudo, o óleo, várias coisas assim. Ele falou que faz parte da culinária kosher, de separar essas paradas e tal. Agora um pouquinho sobre esse bairro que eu tava tão ansiosa pra conhecer e que eu acho que já é um dos meus lugares preferidos de Paris. Por enquanto, é, o bairro de Marré fica no quarto arrondissement. Lembra que eu falei pra vocês das divisões de regiões aqui de Paris? Então ele fica no quarto. E ele antes era como se fosse o bairro judeu da cidade. Eles chamam do Jewish Quarter. E isso é bem comum, né? Tem várias cidades assim, o bairro judeu, assim como teve em Budapeste, Berlim e tal. E aqui agora, hoje em dia, né, se concentram muitos bares gays, também é considerado, né, agora o bairro gay de Paris. É, muitos restaurantes árabes, tem muita galeria de arte, lojas, assim, das marcas que vocês podem imaginar e não imaginar, assim, de tanta coisa que tem. E as ruazinhas são bem parisienses, tudo pequena, bem menos cheio de pessoas. Ah, é um respiro, assim, sabe? Então, se você tem mais dias em Paris, o mínimo para ficar na cidade e conhecer pelo menos a maioria dos pontos turísticos e respirar um pouco de Paris, eu diria uns 5 dias inteiros, porque assim como Berlim, Paris é gigante. Mas se você tiver ainda mais tempo, cara, visita lugares como esse, assim, vai andando, que nem a gente encontrou esse jardim mega fofo, só porque a gente tava andando com o falafel na mão e precisava de um lugar para sentar, e tá muito gostoso aqui. Então, essa é minha dica, fazer as coisas também fora do óbvio.
nosso passeio por Paris. Agora a gente está na Praça Stravinsky, com essas esculturas aqui na fonte linda, que foi criado pelo artista Igor Stravinsky. E ela está aqui desde 1983. Na frente dela fica o Centro Pompidou. E fica a Bru também. O Centro Pompidou é esse prédio inteiro, é super moderno. A fachada dele é assim, se você vê uma vez, você olha fotos e sabe que é esse lugar, porque é muito única. E ele é o maior museu de arte moderna da Europa. Aqui dentro também desse prédio fica, né, o Museu de Arte Moderna aqui de Paris. E também uma livraria, não, library em inglês, eu acho que é livraria, mas na verdade é biblioteca. Ficou meio biblioteca pública, uma das bibliotecas públicas da cidade. Essa praça aqui é bem legal, é bem jovial, tem vários restaurantes, ó, ao redor. Então deve ser muito gostoso vir aqui no fim de tarde, tomar alguma coisinha, ficar ouvindo o barulho da água. Esse bairro é sensacional, sério. É uma coisa mais bonitinha que a outra, os detalhes, é tudo lindo. Tem que destinar um dia inteiro pra esse lugar. Aproveitando que a gente tá aqui no bairro de Marré, a gente veio até a rua Monta alguma coisa, que tá na tela, número 51, pra visitar, ou melhor, ver de fora só, a casa, prédio mais antigo de Paris. Esse aqui é datado em 1407, atualmente é um restaurante. Que legal, né? Então a gente veio andando, mas valeu cada pernada, porque até o dia 31 de dezembro de 2019, se você está assistindo isso em outro ano, infelizmente não vai ter, mas se você estiver assistindo ainda em 2019, você pode vir visitar a exposição de projeção dos quadros de Van Gogh. É incrível, você se sente dentro dos quadros dele, a projeção no teto, no chão, no, nas paredes, e a música tem tudo a ver com os quadros, então acho que vale muito a pena. A gente ficou mais ou menos, sei lá, uma meia hora talvez, uns 20 minutos lá dentro. Então custa R$14,50 e crianças até 5 anos não pagam.